O Corinthians terá neste mês de março 3 partidas, contra o Novo Horizontino neste sábado em Novo Horizonte e na sequência 2 partidas na Arena Corinthians diante do Ituano e o Derby. Oportunidade para Thiago Nunes aproveitar o tempo livre e fazer ajustes, principalmente na defesa. Para o setor, Thiago Nunes pode contar agora com Danilo Avelar. Recuperado de uma pubalgia, ele treinou na zaga, na reapresentação do time. Ainda em tratamento de um estiramento no joelho, Ramiro fez um trabalho físico separado e não deve voltar contra o Novo Horizontino no sábado. A ausência foi Johnny Gonzalez, que ficou em tratamento por causa de dores na coxa e é dúvida para o jogo. Enquanto aguarda o ok do departamento médico, a apresentação de reforço teve o time feminino. Milene, Da China, consegui ir para Portugal, no qual passei 14 dias em quarentena, foi feito todo o protocolo que é necessário. E a Milene, ela não apresentou nenhum sintoma nesse período, e ela está liberada atualmente para jogar normalmente.